com uma equipe de TI composta de 15 pessoas, entre técnicos de suporte, de analistas de rede, desenvolvedores, que vão estar cuidando da transmissão do raio das galinhas no retorno após a pandemia. Nós estamos com um projeto inovador, que é um sistema de votação que vai dar suporte ao evento do Rainha das Rainhas, no qual a gente teve um trabalho bastante árduo durante as últimas semanas com a nossa equipe de TI. A nossa unidade vai estar lá, vai fazer a captação das imagens visuais e elas vão ser as imagens que vão chegar aqui e aqueles são checados e analisados e feita a distribuição para ir para a mesa de distribuição de vídeo e para a mesa de distribuição de áudio. E a gente poder oferecer para o nosso, nosso telespectador nas diversas plataformas que a gente está hoje em dia, não só na TV aberta, mas também na internet, os assinantes de TV de assinatura. Então, a gente encara isso como um desafio de levar a melhor experiência possível para esse nosso telespectador, independente da plataforma que ele esteja assistindo a gente. Vão ser montadas duas estruturas de estúdio, uma dentro da TV e uma lá no próprio hangar. Mas a transmissão, no modo geral, será uma só, nas principais câmeras. Haverá o audiodescrição, né, que já está sendo preparado, vamos montar uma mesa de áudio exclusiva para isso, e também uma câmera exclusiva para Libras.